Gente, olha, esse daqui é mais uma novidade, tá? O kit da Albatex. Ele vai bem misto, conjunto masculino e feminino, nos tamanhos do 1 até o 10, tá? Olha que lindo que tá esse kit. Ele vai vir com bermudinha no tactel, tem algumas, moletinho, com ótimo acabamento, olha, as peças. Olha esses meninos, que lindo. Tem alguns que vem com short saia, tá? Ó, olha que fofo. Então esse é o kit da Albatex. A caixa vai vir com 100 conjuntos, tá? Todos têm tagzinho. Olha que lindo esse short. Ó. Kit Albatex.